Bom dia, boa tarde, boa noite. A paz do Senhor para os irmãos aí. Sabadão hoje, né? Canário Serra hoje Mirim. A paz do Senhor para os irmãos. Mais um dia, né? Tem umas par não. Tem várias fêmeas no ninho aqui, né? Agora mesmo eu cheguei aqui, né, para fazer o vídeo. A florzinha, ela tava aqui com. Tá aqui um erro da gaiola, ó. Ela enfiou a cabeça aqui e ficou. Eu cheguei, ela tava aqui, né? Aí com muito cuidado fui lá e tirei, mas não aconteceu nada. Ela tá com o ninho pronto, né? Essa é a nossa amarelo mosaico acetinado, né? Então, as ocorrências aqui que acontecem no dia a dia. Ó, aqui tá tudo bem. Um abraço pros inscritos aí, para todo mundo que vai assistir o vídeo, né? O dia tá lindo aqui em Mogi Mirim. Tem uma ferramenta nova que a gente tá usando hoje aqui. É um celular que eu comprei, né? Para melhorar as imagens, melhorar a gravação, o áudio. E primeiro vídeo dele hoje, né, Rê? É, vamos ver como que vai. Estamos estreando o celularzinho. Ó, eu quero investir sempre no canal para melhorar, entendeu? E não só os conteúdos, mas também a captação, a gravação. E ó, espero que dê tudo certo. Mas já deu tudo certo. Então, hoje eu quero gravar um vídeo específico de ovoscopia. Chega mais, ó. Então, aqui eu tenho vários canários e vários relatos aqui para dar. Ó, essa aqui tava com 5 ovos e de repente não tava entrando mais no ninho. O que que eu fiz? Remanejei os ovos. Essa aqui, ela botou e comeu os ovos. Vou tentar uma segunda postura com ela. E se ela tiver o problema assim de comer ovos, eu vou deixar ela separada um pouco, né? E aí a primeira postura dela, né? E vamos ver como que ela vai reagir nessa segunda postura. Essa aqui, essa tá botando, chocando já, né? A partir de hoje, A partir de hoje começou a chocar. Aqui tá botando, aqui tá botando, aqui está botando. E agora começou. Dali para lá, essa aqui eu passei o macho, eu tô passando esse macho que era da um. Para mim, eu quero obter bastante filhote dele, né? Que é um macho exemplar muito bom. E enche o ovo. Ainda bem. Ó, aqui ainda tá a movimentação. Como é que tá a movimentação aí, né? Aqui também tá se preparando. Aqui tem ovo, né, Rita? tem, Tá tem, tá botando. botando. Aqui tá botando também. Ela botou um Aqui ovo. está chocando e aqui está chocando. Então, no ninho, vamos contar aqui, ó. Eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Eu tenho nove. De 31 casal, eu tenho nove. Então, tá começando. Devagar, Deus vai tocando os bichinhos aí, né? Então eu quero começar o vídeo hoje falando sobre ovoscopia. O que que eu faço aqui? Eu tenho um caderno de anotação onde está tudo anotado. Aí quem controla é minhas filhas e a minha esposa. Tá aqui, ó. Casal, gaiola por gaiola, tudo catalogado. E aqui eu anoto os dias certinho. Por quê? O meu intuito é fazer com que o tempo seja bem valoroso, aproveitar bem o tempo, né? Porque deu 5 dias aí, eu vou lá e eu faço a ovoscopia, entendeu? E se não tiver galado, eu tiro os ovos. Eu não vou usar esse ano. Bom, vamos concluir uma coisa de cada vez. Eu tiro os ovos e dou início a outra postura. Eu não espero os 13 dias. Eu espero 5 dias, que já dá para ter certeza dos ovos, né? Se não tiver galado, eu tiro
deixo 3 dias o ninho e dou início a outra reprodução. É, não estou usando os ovos de plástico, né? Estou deixando aí para diminuir o trabalho, certo? Ah, se porventura o filhote menor, o que eu vou fazer aqui? Se porventura tiver filhote menor nos ninhos, eu vou procurar remanejar eles para outro ninho que tenha filhotes do mesmo tamanho, entendeu? Para que não se perca o menor, correr risco de esmagar. É, eu perco no manejo ali, né? Não dá trabalho ali, mas de qualquer forma vai ter trabalho de remanejar os filhotes menor e achar o ninho que tenha o tamanho de cada filhote, né? E é isso aí. Eu quero diminuir o trabalho aqui. Futuramente, eu quero colocar bebedouro automático, né? Apesar que a gente não demora muito para tá trocando as águas, né? Mas seria legal, né? Mas o risco, tudo tem um risco. O risco do bebedouro automático é o pássaro não acostumar, até ele acostumar, ele entupir. Tem tudo um risco nisso aí, entendeu? E é de se pensar, eu estou pensando se eu deixo assim ou se não deixo. E assim não tem risco nenhum, né? Tem risco de vazar, mas a gente está sempre no canarinho e sempre olhando. E outra coisa, eu já comecei. Olha o ringlet, fica doido. Olha lá. É só começar a gravar, ele fica só andando, ó. Olha lá. São tudo curioso, ó. O branco e o azul, olha lá. Estão vendo aqui, olha lá, ó. Tá vendo, rei? Os dois, ó. Olha lá. E fica gritando. É umas bênçãos mesmo, viu? Olha lá, tá olhando aqui, ó. Os bichos inteligentes, nossa. Então, gente, eu quero diminuir o trabalho, né? Mas trabalho sempre vai ter. E outra, eu amo estar aqui dentro. Eu amo. Eu gosto de estar aqui, a família também, né? E é uma coisa sadia, uma coisa produtiva, que me traz benefício, né? Me traz muita reflexão, que eu fico pensando em tudo da vida aqui. Deus fala comigo, né? Estou muito feliz, muito tranquilo. Então, outra coisa que eu ia falar é que eu estou começando a lavar a semente. Hoje teve um amigo aqui, veio fazer uma visita para mim aqui da cidade, o seu Wagner, e eu mostrei para ele como que eu faço para estar lavando. Ó, a semente aqui já está lavada, ó. Lavei hoje, ó. Realmente saiu uma sujeira tremenda, entendeu? E aqui ela está, ó, até brilha, ó. Está limpinha, até o cheiro muda, fica um cheiro delicioso. Muito gostoso, sabe? E eu utilizo uma ferramenta que eu tive no meu sogro lá. E deu certinho para estar lavando a semente, né? Já lavei 10 quilos de semente. Tem o resto aguardado. Olha, não sai nada de sujeira na mão. Ó, você pode passar aqui, ó. Normalmente você coloca a semente e na mão ela fica branca, ó. A mão fica perfeita, ó. Não tem nada de poeira. Tudo pra melhorar a vida dos animais aqui, pra dar um bem-estar melhor possível pra eles, ó. Não tem nada de sujeira, ó. Nada, ó. Nada. Você esfrega aqui, ó. Ó. Nada de poeira. Show de bola! É isso aí. Gente, eu vou dar início à ovoscopia aqui. E vou dar uma pausa aqui para pegar a lanterna do celular lá. Bom, voltando aqui, ó. Eu tenho 3 ovoscopias para fazer. O resto, eu acho que a partir da semana que vem eu já consigo fazer de um bom tanto aqui. Vou começar dessa aqui, ó. Ela é uma isabelina. Ela é uma isabelina que é uma excelente mãe. Ela é muito dedicada, não sai do ninho. Vamos ver agora no andamento, né? Se ela trata bem,
ela, a postura dela como mãe, como tratadora, né? É uma mãe que trata bem. Porque a mãe boa é que trata bem dos filhotes, né? E aqui é o seguinte, eu tenho o ovo da número 1, que foi remanejado, né? E tenho o ovo dela. Então vamos ver aqui, ó. Ó, esse aqui não tá galado, ó. Tá vendo? Esse não tá cheio. Vamos pôr aqui. Esse aqui já tá cheio. Ó. Esse tá cheio. Não dá pra ver nada, tá vendo? Ele fica bem escuro. Esse também tá cheio. Olha lá. Ó. Então são dois ovos galados. Um já tá bem... Já tá bem avançado, ó, outro galado. Tá vendo aqui, ele fica bem, bem vermelho, tá vendo? Ó. Show. Três. Outro também já tá bem na fase, quase pra nascer já. É, tá pra nascer. Né? Quatro. E esse também. Então eu calculo que ela tenha os quatro ovos dela tá galado, né? Um, dois, ó. Dois, três, quatro, cinco, e esse aqui não está, provavelmente é da número 1, não está. Então tem dois ovos da 1 aqui, que eu remanejei, e quatro dela, os quatro dela estão cheios, tá para nascer logo logo. É isso aí. Bom, voltando aqui. Voltando. Aqui também tem alguns ovos remanejados aqui, ó. Tem quatro dela, né? Ó, os ovos dela é fácil de ver. São tudo esse verdinho. Foi passado só um, só que é da 5. Né? Da 1, né? É, da 1. Da 1, é, desculpa. Foi passado um ovo. E os quatro da prateadinha lá, esses verdinhos aqui, ó. Vamos lá. Dela eu não fiz, ó. Ó. Esse é o da 1, ó. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Ó, cheio. Esse não está cheio. Ó, a diferença do ovo quando não está cheio, ele é claro. Ó, não está cheio. Também não está cheio. Ela está chocando há quanto tempo, gente? Preciso dar uma olhada. Nenhum está cheio dela. Ó. Os ovos da 20, da 27, nenhum tá galado. Ó. Nenhum está galado, ó. É normal. Esse aqui eu tinha colocado lá pra ela, que é da 1. E está cheio. Então, o que eu vou fazer agora? Como o dela não tá galado, pra mim ganhar tempo lá,
E aqui começou a chocar hoje? A número 3. É, a de cima. A 3, né? Ah, é verdade. Isso. Eu vou passar para 3, certo? Ó, ela tá com... Ela tá com 3 ovinhos. Então eu vou pôr o da 1 aqui, ó. 4 ovinhos dela, tá, né? Tá com 4 ovinhos. Eu tô passando um daquele ali que ela tinha abandonado o ninho. Que tava na 27, certo? Como os da 27 não estão galados, eu vou passar pra cá e essa aqui começou a chocar hoje. Então esse é o manejo, entendeu? Vamos lá. Então tá aqui, ó. Aí depois eu vou no caderno e marco lá. Esses aqui, ó, não está galado. Eu joguei 20 ovos fora. Já são 24 ovos. Vamos lá. Agora vamos para a 30. Eu deixo o ninho fora 3 dias aqui dela, certo? Vai ficar o ninho aqui, ó. Três dias aqui. E vamos fazer outra ovoscopia da 30. Aqui tem da 1 também, Rê? Tem. Tem? Tem também. Tá. Então ela vai passar tudo para... Ó, aqui também, como ela tinha 5 ovos, essa aqui, tem um aqui também. E eu vou passar para 5. Para 3, né? Isso. A número 3, vamos ver aqui. Ó, esse está galado. Isso está galado. Isso também está galado. Esse não está galado. Ó. Tá vendo que ele fica clarinho? Esse também não está galado. Ele fica clarinho. E esse está galado. Então eu vou deixar aqui, que eu não sei qual agora é o da 1. Devia ter marcado com uma canetinha, né? É. Ó. Mas como são 3 ovos galados, né? Eu deixo um de escora pra ela. Entendeu? Tiro, era 5 ovos. Certo? Certo. Eu vou deixar um para ela escorar os filhotes. Certo. Bom, então é isso aí. Aqui também ela tinha abandonado o ninho. Eu remanejei os ovos. Primeira postura, né? E aí, ó, rapaz, ó, vem cá. Tirei aqui com 5 dias, né? Ela vai voltar normal 3 dias. Ela come lá, ela vai ficar normal 3 dias. Eu volto. E esse machinho aqui é o dela. Então eu tô usando ele nas duas fêmeas, né? E você tem que ter jogo de cintura. Ó, por mais que tenha todas as fêmeas macho, ó, todas as fêmeas e machos estão certinho, aqui pra mim tava faltando o canário macho aqui. O que acontece? Vai ter um macho que não vai encher ovo, isso é normal, entendeu? É o caso, ó. Eu tava com esse macho aqui, com essa. E ele não tinha se dado bem. O que eu fiz? Eu passei, que era esse aqui, era aqui, eu passei ele que estava aqui, ele está aqui agora. E esse aqui, que é esse. Estão se dando bem, entendeu?
Isso aí tudo vai da hora, vai do momento, vai da sua visão, entendeu? Tem que ter visão. Então aqui é mais um ovo. Opa! Mais um ovo. É uma bomba. Se eu soubesse quem era, eu ia jogar na cabeça o ovo. Brincadeira, ó. São mais... Isso aqui, esse ovo, eu achei dentro da... Do voador lá. Que é das canalhas que eu não estou usando. Então, desses que eu estou usando, são 5 ovos. São 25 ovos que eu joguei fora já. 25º ovo. Gente, eu vou ficando por aqui, depois desse estrondo, né? Depois desse... Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês entenderam o manejo. Meu manejo aqui é esse. Não tem como dar errado. Olha o machinho tratando da fêmea. Olha que macho. Já coloquei, ela já está no ninho. Lá está no ninho também. Agora, eu acredito que esquentando um pouco a temperatura, né? Porque o canário gosta de calor. Esquentando um pouco a temperatura, olha lá, dá uma olhada. Os telespectadores, ó. É só gravar lá o jeito que fica. Tudo olhando aqui, ó. Então, aquilo que eu sempre falo, a temperatura, tem gente que gosta de várias épocas, estações do ano, né? Eu gosto do frio, independente se está frio ou calor, é Deus que vai tocar esses animais e vai ser feito a vontade dele, porque é Deus que comanda a vida e a morte, está tudo na mão dele. Vou ficando por aqui. Espero que todos tenham entendido o meu manejo aqui, entendeu? É trabalhoso, eu tô o dia inteiro no sábado aqui, brincando, assim. Pra mim é uma brincadeira, né, assim, num bom sentido. Não é trabalho, não é aquela, como é que fala? Aquela obrigação que você tem que estar aqui, aquela rotina, não. Cada dia tem uma coisa nova. Eu gosto muito de estar aqui, não é fácil, entendeu? Tem que abrir mão de muitas coisas. Mas eu amo estar aqui, minha família também. E a gente tem aprendido cada dia com os animais. Ó, Deus abençoe a todos. Esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Fiquem na paz do Senhor Jesus. Um abração aos inscritos, aos irmãos aí, ó. Ao canal. A todos que vão assistir esse vídeo. A minha imensa gratidão. Deixe um comentário lá que eu amo responder. Fiquem com Deus, na paz do Senhor. Fui. Até o próximo vídeo. Ó, se inscreva. Deixe o like. Faz aqueles trâmites, o sininho, entendeu? Que a hora que a gente fizer vídeo, chega aí pra você. Fui. Um abraço. Fique com Deus. Show.